Que é isso, novinha? 13 anos? Nem parece. Que é isso, novinha? 13 anos? Nem parece. É o MUNCI, uma vez de cinco. Eu quero ver uma secretária que trabalha o dia inteiro. É o MUNCI, uma vez de cinco. Eu quero ver uma secretária que trabalha o dia inteiro. É o MUNCI, uma vez de cinco. Eu quero ver uma. This is your fellow president, Obunga. And I just want to tell you the names of the kids that everyone this is your fellow president, Obunga. And I just want to tell you the names of the kids. Hi, my name is. Boom!
Mm-hmm.